Os principais momentos foi o desafio mundial, a que era necessário conhecermos a realidade de cada país para podermos intervir nesses países. Quando começámos a ver que havia números de diabetes e sabíamos que também existiam alguns em Portugal, outros fomos à procura deles, como foi o estudo de prevalência da diabetes, foi o primeiro estudo na Península Ibérica, os espanhóis, Espanha a seguir, e fez connosco o estudo em Espanha, mas depois foi a criação do Observatório sobre a direção da Sociedade Portuguesa de Diabetologia, sempre com grande apoio da Associação Protetora dos Diabéticos de Portugal, que esteve desde o primeiro momento interessada neste desígnio, e conseguimos implementar o Observatório. O Observatório todos os anos era apresentado com a presença do Sr. Ministro, até que em 2016 deixou de ser apresentado e, portanto, tivemos um interregno de 3 anos sem qualquer justificação, a não ser pura e simplesmente a ignorância daquilo que é importante para poder definir políticas de saúde. Foi isto que retomámos e é isto que queremos retomar, e é com muito agrado que ouvi as palavras do Sr. Ministro, em que se disponibiliza a colaborar na prosecução do Observatório e a retomar tudo aquilo que ficou para trás neste Observatório, que é realmente grave. Os números não existem por outra razão que não seja para melhorarmos, para definirmos objetivos e para definirmos estratégias que possam ajudar a combater o flagelo da diabetes. É evidente que a pandemia tem aqui um papel e há aqui uma interrupção de cuidados, foi bem vista na observação do pé diabético, é vista nos internamentos, mas há situações que preocupam, como o aumento do número de pessoas com AVC, pessoas com diabetes com AVC, com infarto do miocárdio, e portanto todas estas situações temos que perceber melhor, como o professor João Filipe Raposo dizia, e o Observatório seguramente que o fará, é importante avançar com uma discussão mais profunda para dissecar todos estes dados e percebermos aquilo que podemos fazer. Houve número, o aumento das amputações é absolutamente inadmissível, nomeadamente o aumento das amputações major, que estavam já claramente abaixo das amputações minor, porque as amputações minor permitem às pessoas uma autonomia de vida e o poderem mobilizar-se, e as amputações major obrigam a utilização de meios auxiliares para a locomoção e, portanto, criam uma dependência enorme destas pessoas. Os custos desta dependência, os custos não só para a vida das pessoas, como para o Estado, têm que estar aqui em causa. E, portanto, aquilo que nós pomos em causa é que o financiamento dos hospitais não se pode continuar a basear nos GDHs e na complexidade das doenças, mas nos objetivos da qualidade de vida, da reabilitação das pessoas, da sobrevivência das pessoas. E enquanto isso não se fizer, nós vamos ter um enviesamento de custos que de maneira nenhuma ajudam a responder às necessidades da população portuguesa com diabetes.